A violência nas escolas de todo o país e, mais recentemente, os casos de São Paulo e também Blumenau, Santa Catarina, acenderam um alerta para as autoridades. E aqui em Votuporanga, para discutir o assunto, foi realizada aqui na Diretoria Regional de Ensino uma reunião com a presença das polícias militar, civil, representantes dos ensinos estadual e também municipal, além de outras autoridades para debaterem sobre esse assunto. Nós conversamos com o Coronel Edson Fávero, ele que é o comandante da Polícia Militar aqui na nossa região, e ele falou sobre a reunião e a importância de discutir esse assunto. Vamos ver. O objetivo disso aqui é alinhar comportamentos, né, das pessoas que têm responsabilidade sobre o ambiente escolar. Trouxemos aqui, estiveram presentes Polícia Civil, Ministério Público, Conselho Tutelar, todos os segmentos, Secretaria de Educação, tudo, né, municipal, todos aqui para a gente alinhar procedimentos. Fica consignado aqui que a Polícia Civil, a Polícia Militar, através do seu sistema de inteligência, está monitorando todo o sistema e até o momento tudo não passa de especulações, né, de ameaças vazias e que a gente está monitorando todos esses ambientes. O policiamento nas escolas estão reforçados para trazer maior sensação de segurança para a comunidade escolar, para os professores, né, que nesse momento se sentem bastante vulneráveis, para os alunos e para os pais dos alunos. Confiem que a polícia, né, os órgãos de segurança, os órgãos escolares estão todos atentos a essa situação, mas não há motivo para pânico. E eu recomendo que qualquer suspeita, qualquer informação, qualquer queixa, que façam chegar até a Polícia Militar, até a Polícia Civil, até os diretores das escolas, que nós já temos um alinhamento para atuação sobre isso, que nós vamos identificar quem está fazendo isso e responsabilizar. Nós conversamos também com o promotor da Infância e Juventude de Votuporanga, doutor José Vieira, que falou também sobre essa questão da violência nas escolas. Vamos acompanhar. Olha, tem aquele ditado que a gente só cresce nas adversidades, e esse é um exemplo, né? Há um pânico, a meu ver, assim, descabido, que motivou a nossa reunião. E a nossa reunião deu para perceber que a estrutura de segurança das escolas, tanto municipais quanto estaduais, elas são totais. A população não precisa ter medo nenhum, não há motivo nenhum para suspensão de aula, para que o pai não mande o seu aluno para a escola. O dirigente regional de ensino de Votuporanga, José Aparecido Duran Neto, também atendeu a nossa equipe. E para finalizar, nós conversamos com a Elizabeth Moraes, ela que é secretária interina de educação aqui de Votuporanga. Precisamos acalmar a população, falar para os senhores pais, para as mães. As nossas escolas estão com segurança implantada. Nós temos vídeo em todas as salas, em todos os espaços da escola, integrado com a polícia em São Paulo. Nós temos um plano de contingência nas escolas, de orientação, né? Mas nós precisamos agora, nesse período, muito conhecido pela população, de que a população se acalme e que a gente está com a polícia militar nos apoiando. Atualmente, o município de Votuporanga ele já possui as escolas seguras, né? Tem a questão da entrada digital, somente por digital, o botão de pânico, que é algo também que contribui nessa segurança, e eles são totalmente monitoradas, as escolas municipais. Eu vejo que essa reunião de hoje, ela veio para realmente fortalecer esse vínculo entre a polícia, as escolas, a comunidade escolar como um todo. Só vejo benefício nisso aí. É uma posição muito bem colocada no dia de hoje.